dupla de sanfoneiros cearenses Ítalo e Reno foi a principal atração da primeira feira do agronegócio da planície litorânea e 32ª Expoapa de Parnaíba. A noite de sábado reuniu um grande público que aproveitou de tudo, desde a vaquejada aos shows musicais. Enquanto a banda parnaibana Forronejo comandava o show e aquecia a galera, a dupla de cearenses conversou com nossa equipe antes do show. Os meninos do Ceará se definem como uma dupla eclética, mas sem perder a principal característica, que é o forró. Bem, em primeiro lugar, um abraço a todos da Costa Norte. É a primeira vez que a gente está aqui na terra de vocês. Um prazer enorme, a gente que vem do Ceará. Nós viemos desse berço de sanfoneiros, né, de forrozeiros, enfim. E a gente vem a primeira vez aqui trazendo o que a gente tem de melhor, que é a nossa alegria, a nossa música, regada a muita sanfona. A gente tem certeza que o pessoal aí vai gostar muito, porque vai dançar muito. Eu sei que a galera daqui gosta muito de dançar também, assim como o cearense. Então a gente traz o que é de melhor a gente sabe fazer, que é tocar com alegria. E Reno, qual é aquela música que não pode faltar no show, que levanta a galera? Ah, tem várias, assim, tem vários sucessos nossos, estourados com a gente, com outras bandas também. E hoje a gente vai fazer aqui um mix desses grandes sucessos que a gente colocou nas bandas. Uma delas é a música Se Você Quiser, que foi sucesso no Brasil inteiro e é sucesso ainda, que é mais ou menos assim, ó. Se você quiser, eu paro de sair, paro de namorar, fico só com você. O estilo do forró moderno de Ítalo e Reno contagiou o público, que cantou e dançou durante todo o show. O prefeito de Parnaíba e o secretário do setor primário e abastecimento prestigiaram o evento. Um saldo muito positivo, nós estamos muito felizes nessa comemoração dos 169 anos de Parnaíba, poder fazer uma festa que na verdade atrai investimentos para Parnaíba, que é a primeira feira do agronegócio de Parnaíba, a 32ª edição da Expoapa, concurso leiteiro, concurso de caprinos e ovinos, o leilão que está vendo agora e os grandes shows que nós podemos viver nesse momento aqui em Parnaíba. Eu queria agradecer a toda a Parnaíba e cidade vizinha que nos prestigiaram. O saldo dessa primeira feira do agronegócio da planície litorânea foi muito positivo. Um saldo com grandes negócios nos animais, com grandes negócios na praça de alimentação, com grandes negócios em tudo que rodou nesta feira. A feira contou com grandes eventos agropecuários e com shows musicais durante os 7 dias de programação. Quem conferiu tudo de pertinho não se arrependeu. Olha, realmente, esse ano está de parabéns. Eu tiro o chapéu pela organização. Está de parabéns a organização, está de parabéns o prefeito, está de parabéns todos aqueles que até agora têm trabalhado para melhorar essa Expoapa de Parnaíba. Realmente, no ano passado, não estava muito bem organizado. Esse ano, realmente, está de parabéns. Está de parabéns todo mundo que prestigia, tanto daqui de Parnaíba como de fora, realmente. Esse ano está melhor do que todos os anos. Achei uma diferença muito grande. Estandes para todos os lugares. E realmente todo mundo está achando maravilhoso.